já preparadinho para andar de moto d'água, o caralho, já foste. Agarra-te à câmara que é melhor. Está bem, meus queridos amigos, meus seguidores, está bom o carrinho? Está bom? Está, vê lá. Estás a ser em câmara, cara. Vê lá, caralho. Digas aqui, estás fodido, cara. Se estás a seguir, está mal, estás fodido para a tua vida. Pessoal, CLA45, ok? Fizemos stage 2, pops and bangs, da CAT, Dorm Pipe. Já foi testado o carro na estrada, está agradável, está normal, não é? Faz os cavalinhos que isto faz. E pronto, resta-me agora só vos mostrar aqui o som, que as caixas ficam sempre estratosféricos. É um motor que eu gosto bastante, já fiz dezenas, para não dizer centenas deles, e este até está muito bonito. Já tem aqui os pretos brilhantes, já tem o carbono aqui no lip e tal, o spoiler, tem o teto panorâmico. Não estou a vender o carro, apenas estou a gabar o carro, porque gosto, pode ser que seja um futuro carro para mim, não sei. Vamos ver, não é? Esta merda de andar aí todos os dias aí, não sei o que é, tal, não vamos ter que mudar de assunto, não sei. Não vocês ficarem-nos aí tristes. E aí pessoal, aí os meus haters, caralho. No outro dia vocês vejam isto, pá, ligaram-me do centro de saúde aqui da zona, pá, pedir por favor para eu parar de fazer vídeos, que as pessoas estavam a ter depressões como o caralho. A farmácia a ligar-me a dizer que já não havia antidepressivos, não havia Xanax, não havia o caralho. Eu não sei, sabes o que é que eu vos digo? Ah, vemos, pá, pá, amor. É? Vocês têm de cuidar, pessoal. Vocês sofrerem da cabeça, têm de escrever outras coisas. Senão ficam-nos pior comigo, que eu estou fodido. Olha, eu sou maluco, cara. É ou não é? Está bom? Estamos malucos. Estás contente? Bom. É isto? Claro. Pessoal, espero que tenham gostado deste videozinho. E os meus clientes estão de sorriso na cara, é isso que eu quero. Sejam felizes, caralho. Até já.